Calma, não. Bom, o pastor é o do Romano. Beguise Tony, o pastor é o Romano. Vamos botar a bicha o limbo, o bolinho, o bolinho, o bolinho. E aí, a Wanda, a Bucha, ele guarda sua mão. Então, e a Pena, ele mopina, ele a raté. O bolinho, vamos botar a bicha o botão como. Mas o que é que é bino, batendo o pão, o zala que é ter, você não usa aqui. A cani porta, a cani porta, nem a cat, muito mal com os atis. Se cadeno, o Tomônio, a cana que é o mano, nem a cat. A cana, nem a cat, a betilega, a betilega, a betilega, a Bucha, a caminho, a coisa, a bimi, a kimi. Se bamino, o Tomônio, a maquila, a Wana, papa. Papa não dá sali bongo. Papa não dá sali bongo, papa pasteur. Azara pasteur, que você vai pasteur. Papa pasteur, então papa pasteur, que cachê na época o moa na sua bem dengue nini. A sua onde o moa. Então bote a sua bem dengue nini. Então bote a sua bem dengue nini. Não,